mais, pode ser. Olha que coisa mais linda. O refúgio. Vamos. Amin? Pedro. Nossa, é muito lindo. Hã? Olha daqui. Isso aqui é um pier, né? Isso aqui é um pier, olha. Que estranho. Dá uma aflição, né? Nossa, daqui, olha. Ui! Refúgio, não sei o que lá. Aqui é a atola, hein? Aqui dá mais certo. Atolada. Vem pra cá, depois você não dá quando voltar. Olha aqui onde que eu enfiei. Olha que tapete, eu quero ir pro lado. Olha, muito gostoso. Tá, vou filmar. Lá embaixo é a base da estação. Quase 2.000 metros de altura. Cerro Catedral. Muito belo. Abriu o sol. Oi. Que gostoso o sol. Que gostoso o sol. Vamos. Tá tudo filmado, mano. Deixa eu tirar do seu gorrinho. Nossa, seu cabelo. Seu gorro tá cheio. Não achei graça. Eu tô com o cabelo limpinho. Você molhou tudo o meu cabelo, Júnior? Não, só um pouco. Já saiu, você acredita? Nem deu pra ver. Como é que você vai descer aí? Ah, tem uma escada. Tirar a foto aqui? Aqui ou lá? Ali perto daquelas árvores.
Muita calma nessa hora. Por onde você desceu? Aonde, amor? Aqui? Vou sair... Nossa, que lindo. Ali fica mais durinho, né? Deve ser bom fazer boneco. Não sei se é que eu tenho que dar uma. Que lindo aqui.